iniciar uma série aqui no canal que se chama Recheios Incríveis. E você vai aprender um recheio sensacional de leite ninho e que não vai ao fogo. E o melhor, eu ainda vou te contar o segredo que eu utilizo para dobrar a quantidade dos meus recheios. Essa é uma base que você pode saborizar de maneiras diferentes. E nesse vídeo eu não vou te ensinar apenas um recheio, mas 5 recheios diferentes com essa base. E como eu sei que você está curioso para aprender essa receita, já se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito para não perder nenhum vídeo dessa série. Ativa o sininho para receber as notificações toda vez que eu postar um vídeo novo. E agora, bora para nossa receita? Vamos iniciar colocando aqui na batedeira o leite condensado e a manteiga. Mas para essa receita você também pode estar utilizando a margarina, que também vai dar certo. E vamos bater aqui por 5 minutos. Daí você para a batedeira de vez em quando e vai limpando as laterais e volta a bater. Você vai ver que vai ficar um creme bem aveludado. Em seguida, adicione o chantilly. E gente, o meu chantilly talhou aqui e parece que vai dar tudo errado, mas calma. Isso é apenas por causa que o meu chantilly não estava bem gelado. Daí a importância de deixar todos os ingredientes na geladeira antes de usar. E agora eu vou adicionar o leite em pó e, para finalizar, o emulsificante. E agora você vai ver a transformação desse recheio. Agora vamos bater por cerca de 10 minutos, porque é isso aqui que vai ajudar a dar volume e consistência no recheio. E olha, gente, que textura maravilhosa desse recheio! Agora eu vou passar para um bowl e vou dividir para saborizarmos. Bom, pessoal, eu já dividi os nossos recheios aqui em 5 partes iguais e agora nós vamos saborizar. Esse primeiro aqui nós vamos saborizar de Raffaello. Aqui eu tenho as amêndoas em lâminas, então eu vou adicionar aqui o nosso recheio. Vou estar adicionando também aqui a essência de coco. E vou misturar bem aqui no nosso recheio. Se você quiser, você pode também estar adicionando o coco ralado. Pronto, gente, aqui nós já temos o nosso recheio de Raffaello prontinho. Aqui nesse segundo eu vou estar adicionando o cacau em pó 50%. Cuidado aí quando você for adicionar. Eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Misturar bem aqui com cuidado, que é para não voar cacau para todo lado. Pessoal, tenham paciência, que o cacau ele demora um pouquinho mais a misturar, mas com paciência e fé você consegue, tá? Então vamos lá. Olha só aqui, ó. Olha que recheio maravilhoso, gente. Olha a consistência desse recheio. E quando você leva para a geladeira, eles vão adquirir mais consistência ainda. Aqui eu vou estar adicionando, são 3 bolachas Oreos, tá? Mas nesse caso aqui, eu utilizei aquela que você compra no pacote, só a bolacha. Eu utilizei sem o recheio. Mas se você quiser utilizar com recheio, não tem problema. Fica do seu gosto. Aqui eu vou misturar. Olha, gente, que belezura. E aqui já tá pronto o nosso recheio de Oreo. Olha que maravilha. Vamos para o próximo. Aqui eu tenho o pozinho de morango. Então você pode usar o pozinho de morango que você quiser aí. Aqueles pozinhos saborizante. Ou pode usar até mesmo o Tang sabor morango, que dá certo do mesmo jeito. Então aqui eu vou misturar. Vamos lá. Todos esses pozinhos a gente tem que ter um pouquinho mais de paciência, porque eles demoram um pouquinho a diluir. Mexer.
para incorporar tudo aqui. Prontinho, pessoal, olha aqui. E tá pronto o nosso recheio de morango. Esse aqui eu não vou misturar nada, que eu vou deixar ele de ninho mesmo. É uma maravilha, gente, a consistência desses recheios aqui. Agora que os nossos recheios estão prontos, eu vou cobrir com plástico filme e vou levar para a geladeira para eles adquirirem consistência. E eu vou voltar para mostrar para vocês o resultado. E olha, gente, a consistência desses recheios, como ficaram maravilhosos. Recheios prontos, agora vamos falar da validade. Esses recheios, eles devem ser conservados na geladeira por até 7 dias. E o sabor desse recheio fica incrível, ele é muito gostoso, gente. Nem dá pra acreditar que um recheio simples assim fica tão maravilhoso. Mas também, só de pensar, né? Chantilly, leite ninho e leite condensado não tem como dar errado. Ele fica bem suave e serve tanto para você rechear os seus bolos, sobremesas, bolos no pote, suas trufas e por aí vai. Faz esse recheio aí que vai ser só sucesso. E quando fizer, me marca lá no Instagram com a hashtag Daniele Sulem. E já aproveita para me seguir nas redes sociais e ficar por dentro de todas as novidades que eu vou trazer para vocês. Ah, se vocês quiserem ver os bastidores dessa receita, é só conferir lá nos stories do Instagram. E sobre o emulsificante que eu utilizei aqui na receita, ele serve para dar estabilidade e cremosidade ao seu recheio. Ele também vai te dar um volume e com isso vai aumentar o rendimento. E não se preocupe porque não vai ficar gosto nenhum. Outra dica de ouro. Todos os ingredientes devem estar gelados, porque senão vai acontecer o que aconteceu comigo quando eu fui bater o chantilly, que talhou tudo e que parecia que ia dar tudo errado. Porque nesse caso, o chantilly estava numa temperatura diferente do leite condensado. Então fica a dica aí, hein? Todos os ingredientes bem geladinhos. Fica ligado aqui no canal, porque no próximo vídeo ele está incrível e eu vou começar a série de Natal. E eu vou trazer uns panetones incríveis para vocês. Bom, eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que você tenha gostado da dica de hoje. Se gostou, já sabe. Compartilha com seus grupos e amigos, que vai ajudar demais no crescimento do canal. Aproveita para dar uma conferida nesses dois vídeos que estão aparecendo aqui na tela. Muito obrigado pela companhia de vocês e nos vemos no próximo episódio. Tchau! E depois eu volto para mostrar para vocês. Ai, não tá bom. Eu vou levá-los para a geladeira para eles adquirirem... De novo. E eu vou voltar para mostrar para vocês o resultado. Yeah! Agora foi.